Bem, vamos lá entender algumas coisas da vacina da AstraZeneca, da Oxford, que muita gente tem perguntado o fato desse intervalo ser maior de 3 meses. E às vezes nos comentários eu fiz um vídeo sobre reação, né? E agora, como muita gente está tomando, as vacinas mais aplicadas aqui no Brasil é Coronavac, ela, então fica meio essa dualidade. Qual é melhor, qual não é, por que uma é com 28 dias, por que outra é com 3 meses, é dessa sensação de é mais forte, é mais fraca. Parece que ela tem mais reação, não tem, como é que é isso? Então, só para vocês entenderem. Todo tipo de vacina, os cientistas, as pessoas que pesquisaram, que vão testar, elas fazem uma série de metodologia, métodos que envolvem, né, em especial em animal, depois em fase 1, que eles estão com um grupo pequeno, que eles vão dosando o sangue da pessoa e vão vendo que tipo de anticorpos estão sendo produzidos. E aí, isso vai definir elas, lá atrás, no início das pesquisas, o intervalo. Então, quando você toma a primeira dose, a vacina já começa a funcionar. Ela não está com o funcionamento completo dela, mas seu corpo já começa a produzir anticorpos. Então, por isso que com a primeira dose, você vê muito no caso da Oxford, fala assim: ah, tem 60%. Um estudo mostrou que já com a dose já tem tantos por cento. Sim, já começa a funcionar. Quando eles tinham grupos pequenos, eles fizeram essa metodologia e definiram, né, por os testes, por tudo isso, o intervalo. Cada vacina teve sua metodologia, teve seu estudo em animal, teve seu teste, viu o que é que acontecia com os anticorpos nesse período. São coisas que a gente que está tomando agora não está passando por isso. Lá atrás eles estudaram e definiram esse período de 3 meses. É como se você tomasse a dose, seu corpo começa a produzir anticorpo, depois esse anticorpo, quando começa a cair, ele vai lá e dá outra dose. E cada vacina é um agente diferente, é um produto diferente, e aí optou-se e testou e se confirmou que funciona dentro desse intervalo dos 3 meses, 2 semanas. Então, a vacinação da Oxford AstraZeneca é por esse período. O da Coronavac é outra forma, é o vírus inativado, testaram os anticorpos também e chegaram a esse período de 28 dias. O fato de uma ser 3 meses, o fato do outro ser 28 dias, não significa que é mais forte, é mais fraca, vai funcionar melhor. Nada disso. Foi a metodologia que foi estudada, como o corpo das pessoas reagem com isso. Lá atrás, quando eles tinham grupos pequenos para fazer teste, depois pegaram uma quantidade muito grande, milhares de pessoas fizeram teste em uma população maior, que aí são estudos fase 3, que no caso eu participei da Johnson, que no caso é uma dose só, e eles foram dosando em grupos menores e viram que funcionaria. E agora partiu para essa fase que a população toda está se mostrando eficaz, quantidade de pessoas tendo. Então, assim, é pela metodologia, é como esse agente funciona no corpo, quantos anticorpos, por isso você tem que tomar as 2 doses. Porque às vezes a pessoa lê: ah, não, se já teve 60%, né? É muita coisa, 70% com a dose só, para que eu vou tomar a segunda? Esqueça isso, a metodologia foi feita testando disso, aí sim conferiu proteção, e é isso que a gente tem que falar, e é isso que a gente tem que agir, tá bom? Espero ter ajudado, obrigado.